Bom, pessoal, eu vou mostrar para vocês agora o real poder de fogo de um cartucho 22 Hyper Velocity, que é o cartucho da CBC 22 de alta velocidade. Ele atinge quase 450 metros por segundo e tem ponta oca ou ponta expansiva, como queiram. E para quem não sabe, tá? Isso é técnico. O tiro com a munição 22 Hyper Velocity tem a mesma energia, tem energia semelhante ao tiro de um cartucho 38 especial com projétil canto vivo disparado por um revólver com cano de 4 polegadas. Então, esses tiros se equivalem. Eu vou mostrar para vocês agora um tiro com a munição Hyper Velocity 22 numa bombona de 5 litros cheia de água com corante, para vocês terem ideia da potência desse cartucho, da energia desse cartucho Hyper Velocity 22. Bora ver?